Bom dia! Peguei vocês, né? Salve família! Seja bem-vindo à nossa casa aqui. É a nossa casinha. É minha do Cacá, tá bom, gente? Fica à vontade. Pra quem acompanha os stories, já viu algumas aventuras já aqui, né? Batalha aqui. A gente já travou algumas batalhas, baratas, alguns insetos. Monstros. Quem acompanha a gente aí um pouco mais de tempo também já foi em algum vlog, já, acho que algum Inside Rift já passou aqui já, quando o Damage estava no time, então tem os prêmios do Kaká ali em cima, tem as cartas, né, das lendas. O Maokai. O Maokaizão que o fã deu pra gente. É nosso, né, do Kaká. Nossa parceria. A gente ganhou umas garrafinhas também, uma garrafinha não, mas... Garrafinha. É que eu acordei agora. Já tá velha, ela salva muito. Meu pai, ele fez tipo uma gambiarra, que essa TV, o áudio dela, sei lá, não tem, tipo, queimou, sei lá. Aí ele conseguiu conectar a JBL na TV, aí quando a gente assiste TV, a gente tem que ligar a JBL. Inclusive, muito obrigado aí, JBL, por esse presentão que a gente ganhou já faz um tempo, né? Já faz um tempo que eu tenho. A gente teve algum evento, eles mandaram pra gente. É minha, né? Ou é a gente não, tem... essa... Ou é a União Parcial de Bens? Não. Essa é tua, mas eu também tenho a minha em casa, também me deram. O que acontece é a magia, cara. As streams, sabe, que todo mundo assiste aí, por volta de 50 mil pessoas por live. Se o Cacá quer mostrar aí, Cacá, ou não? Ele tá... Aqui é onde que eu faço mais a arte gastronômica, né? Eu chamo de arte, mas, pessoal... Então... Mas eu mais de mim. Eu já vesti pipoca de micro-ondas. Mas ali tem as. Né, ali onde a gente lava roupa e tal, então tá um pouquinho bagunçado, mas é muito pedaço especial, mano. Uma casa normal de dois malandros que não faz nada em casa, né? Whey protein. Os caras tá no foco, tá ligado? Inclusive, já tô aqui no meu kitzinho, daqui a pouco eu vou treinar. Vocês não vão poder acompanhar porque meu personal falou que não gosta de câmeras. Eu sou o personal. Eu tô acordando por volta das 9h30, 10, vai, dependendo, 11, tô zoando. 9 a 9h30, aí eu tô treinando realmente de manhã, uma musculaçãozinha pra dar uma acordada no corpo. Depois eu jogo uma ou duas solo kill ali antes do treino, almoço, office, e aí eu treino até 9h, 8h30. E aí eu tô tentando fazer live, né, quando é possível. É umas duas, três lives assim por ano eu tô fazendo já, então já tô crescendo bastante. E é mais ou menos isso, não tem muito ponto de correr, né, mano? O foco é esse. Porque minha rotina é igual a dele, a gente faz tudo junto. Bom, família, é isso, minha parte tá feita, vocês já entenderam, né, que eu faço aí durante o dia. Já meti meu kitzinho da Lupo, vou treinar. Pode ficar à vontade aí vocês, se quiserem, né, dar um rolê aí na casa, ficar com o carioca aí de boa. Alô? Tamo junto, família. Tchau, gente. Falou. É louco, mano, que treinaço. A gente se programou pra chegar um pouquinho mais cedo no office, porque a gente vai falar de draft. E é hoje que a gente escolhe o side também contra a Loud. Então vai ser um dia importante. Então a gente tá no máximo do foco. E é isso, espero fazer um bom dia de treino e tá bem preparado pro final de semana. É câmera ou vídeo? Você é level 20, hein? Baludo, hein? Baludo, tá? Foi certinho. Agora tá no meu time. Bora, rapaz. Arrebenta, hein? Valeu. Vim só pra torcer pra vocês, hein? Bora. Vamos ganhar isso aí. Let's go, guys. Let's go. Check no flash, check no flash. I have nothing to do with the box. How do you say this chimpanzee? Zyra? Zyra. But if you're gonna say Zyra. Like Korean ways, like... So for example, look this right on play, okay? Tem muita coisa que, pelo tom também, e pela situação ali dá pra saber o que eles estão falando. E obviamente eu entendo um tiquinho assim, mas não é muito não. Quando eles falam Shiva é porque eles estão na briga ali. Não briga, mas é
pra alguma, tipo, pode ser pro, pra uma coisa boa também. Não é sempre pra coisa ruim, não. Cara, semana de treino, não vou negar não, que não tá sendo as melhores. A gente podia estar melhor. A gente deu uma decaída, assim, nessa semana. E... obviamente não me preocupo, porque a gente tá testando muita coisa, né? O Giro tá querendo testar muita coisa. E quando ele tá nesse, nessa parada de ficar testando, nós se estressa muito, porque... pô, uma parada nova, a gente não manda bem com a situação. E aí eu fico bolado, tá ligado? Porque... não era pra ser assim, tá ligado? Hoje a gente tá jogando mais na moral, mas esses dias foi estressante, velho. Cheguei em casa com dor de cabeça vários dias. Ah, eu tô confiante, porque já sabe já como eles jogam, o que a gente quer contra eles. Então tô bastante confiante e acho que depois desses anos todos aí a gente... tá melhor preparado assim para os playoffs, né? Minha visão é que se o Weiser ganhar top, a série fica fácil. Se o Weiser tiver um bom dia, a gente vai jogar legal contra eles. O torcedor da PEN sempre faz diferença, né? Pra mim, assim. Acho que depende muito do player, né? De como você vai usar essa pressão. Tipo, eu sempre gostei muito, sempre fui muito confiante com isso. E... sempre tá ao nosso favor, né? A PEN sempre torce muito, tem uma fanbase muito grande. Então acho que é só um ponto positivo, véio. Negativo, obviamente, seria se a gente perdesse mais uma vez. Mas não acredito que vai acontecer dessa vez, não. Então, tamo em paz. Tomara que a gente tenha drafts bons e sorte. É. Pra cima. Dormi bem. Hoje foi uma das melhores noites que eu dormi. Preparação, a gente se preparou bastante, mano. A gente conversou bastante, falou bastante de draft também. Oh. Então acho que vai estar tudo certo hoje. Viado, hoje eu acordei no frio da desgraça e o dinheiro. Eu só lembrava da frase de dinheiro. Não atrasa, hein? Não atrasa nada. Ele veio pra vencer. E a Laude se fuder. Viu demais, parceiro. Você é doido. O que é isso? Trouxeram foi a Frozen pra São Paulo. Meu velho acordou, velho. Batendo os beiços. Ele tava com muito frio. Fiquei com dó. Eu liguei o ar-condicionado no quente. Aí, tipo, deixei algumas janelas abertas. Eu não sabia que ia estar tão frio assim. Na verdade, me avisaram. Só que eu não acreditei. Né? Tava quentinho de noite. O bichão acordou, velho. Passando mal de frio. A trilha sonora de hoje. Eu gosto de filme de ação. Essa é a nossa música hoje. O que não mata nós faz a gente ser mais forte. O que você projeta que vai ser o confronto de vocês pra hoje? A gente viu que a Loud não tá num momento bom realmente. Não tiveram uma série boa contra a Fúria. Eu acho que quanto mais tempo passar, talvez melhor eles vão ficar realmente nos playoffs. Mas acho que se eles tiverem com um nível parecido com o da semana passada, pelo menos contra a Fúria, eu sinto que a gente tem bastante vantagem. Mas eu não acho que esse deu tem um trabalho de paraíba. Então, obviamente que vai desempenhar bem. Então a gente pode falar. Tá ligado, né, Dinquedo? O Dinquedo tá aqui vendo. Então, a gente pode falar. O meu pai é que... ele veio pra cá, né? Ver nós, ele é pé quente pra caramba. Toda vez que ele vem, eu ganho. Então espero manter aí a ediçãozinha. E hoje é aniversário do meu filhote. É pros dois. Semana passada eles deram uma vacilada contra a Fúria. E na final também a gente foi com aquele gostinho, mas tô bem confiante. Tô confiante, mas é aquilo. A gente tá um pouquinho traumatizado, mas eu acho que hoje vai ser um 3-1zinho legal. A gente sempre joga um joguinho. Mas semana que vem vai ser contra a Cade, aí é mais pegado. Mas hoje é de boa. Tchau, Ruth. E aí, time? Chegou! Luca! Pô, o goleiro não tá no gol, cara! Caralho, velho! Ah, mano, o goleiro não tá no gol, cara! Mano, como é que ele levou a cabeçada, cara? Vai! Meu Deus! Calma! Eu vou ficar malando antes, os bagulhos, mano!
Não pode, não sabe da tradição, tá ligado? Só esperando o momento do jogo. Quero avançar nosso jogo, pra estar bem confiante. Das últimas vezes eu sinto que a gente é muito retraído, tá ligado? A gente tem aquele sentimento de estar assim, tá ligado? Small contra os caras. Eu acho que a gente tem que ter mais, mano, peito aberto, tá ligado? De ir pra cima mesmo, de começar o dia bem. Saber que a gente tem um momento melhor que eles. E ir pra cima nesse sentido aí. Tô bem confiante. Acho que a coisa mais importante é manter a calma também hoje, né? Vai ser um dia estressante. Com certeza vai ser um dia longo, a gente não sabe o que pode acontecer. Mas foi um dia leve, aí é porque a gente tá bem demais. It's gonna be a long day for sure, of stressful, so be confident with each other. And for sure we should be disciplined because we are overstepping so much, so be careful of that today. And yeah, that's it, we play better and let's go. Let's but go, anyway, guys. Let's go. Anyway guys, these guys are... So you can't just back. Yeah. Okay. We should face them. Remember what Jim said. Remember his screams, we always smash them, so let's smash them again. Fair conditions. Let's go! Let's go. Lutas, go play! 1, 2, 3, go play! Puta, meu pai tá aí, vamos ver agora ele no stage. Vai dar aquela sensação, tá ligado? Especial. É isso, obrigado Lupo por ter trago ele. Um beijão, galera. Esse daqui tá fervendo, né? Caldeirão aqui. Mas eu creio que vai ser 3-0, tranquilo. Vim aqui pra... Eu nunca perdi uma final com meu filho em nenhum jogo decisivo. E eu tô aqui presente pra que ele seja vitorioso nesse jogo. Mas o L é o caralho. Vem game é outro patamar. Just go kill, just go kill, go kill. I kill flash, ok, Wiser? Kill and back, ok? Kill and back. Nice time, you can kill. Nice, nice, guys, nice. Okay, look your name, look your name, guys. Look your name, look your name. Flash, nice. Let's go, let's go. Olha, horrível, tempo aí, vamos pra Thalia agora. Muda pra Sejuani, tem que pegar a Sejuani. Volta pro conforto. No, like our... Because time is fine. No, this could get to go one more, you know? And we could get Batar faster or not? I get some chunks, that's why we couldn't pressure much. No, you can go now. You need to pay attention when he go 12 minutes and he have this. So what is the plan? You are blue side. Yeah, we are blue side. No, they were prepared something, I don't know what exactly, maybe they can say. Um bagulho que eu quero que a gente adapte na série agora é que, tipo assim, parece que toda vez que a gente tiver uma bot lane que é muito forte. Mas acho que aí, tipo, a gente tem que também ter maldade, tá ligado? O cara não vai continuar jogando pro top depois que eles viram. Bom, eu falei que sendo muito otimista ia ser 3-0 e sendo muito pessimista ia ser 3-1. Não, eu pra mim é 3-0 e acabou e é isso. Ó, flash pop, pode fechar nela. Oi, Nitita. Norte não tem flash. Alu, mais um. Alu, que merda. Nice, Titan. Skill shot é essa, velho. Nice, Titan. Nice, Titan. Caralho! Vambora, p***! Look Titan, look Titan, look Titan. Nice, Titan, cara. GG. Não flash, Aurora. Eu sou insano e vai ter que banir esse exercício, seus horríveis! And you guys should say, like, if Kaka wanna make a call, you guys should say what we have advantage. We have nothing advantage here. They go you know, né? They go blue. They go blue. They go blue. You know what? You know why, né? How was the matchup top? I outtrade for whole game. What is that? Oh, 3v1? Which, Because I was winning too much and I was dribbling whole game. First die. Yeah. We die both side, me and Kuri. Like, he hook and then I flash. But suddenly he get the Kuri. Like, was just pull lucky. Pull lucky. And I think, wow, oh, this guy have like... I can't believe. They're just like lucky. Yeah, look as fuck just. And the second one was my bad. But the first one was like, holy just. Jesus. Like. Ah, mas assim, coitado. A gente tá calado. Só foi dois, pessoal. Falei que faltava só mais um, né? É. Olha o Drake, olha o Drake. No flash, no flash, no flash, no flash, this guy, no flash, this guy. Caralho, tô
Tô bom, viado! Pelo amor de Deus! Flash, Kevin, front line. O Renan, Renan. I have shield still. Nice. Barulho. Just tower. GG, guys. GG. Vai pra lower, cara! Eu vim de Manaus pra ele perder o jogo aqui. Os 3-0 já tava concretizado. Eu tinha falado pra ele, vai ser 3-0, meu filho. Descontamos, um pouquinho pelo menos. Fico muito feliz, principalmente pelo desempenho, tá ligado? Acho que a gente tá brigando por ter um desempenho constante há uns tempos já, há uns anos, enfim. Desde o primeiro split agora com esse time. Então tô muito feliz que a gente finalmente conseguiu se mostrar um time bem constante, bem forte. A gente tá bem confiante pro resto do campeonato. Vamos, craque da série. Você é louco? Só quero curtir com meu pai. Curtir com meu pai agora, curtir com os meninos também. Acho que todo mundo merece. Pô, muito tempo aí sem ganhar, tá ligado? Tipo, da Loud. Acho que tem um... Tem um sentimento especial para todo mundo da PEN. E queria agradecer a torcida, todo mundo que acompanhou e que acreditou desde o... Obviamente a gente não ganhou nada ainda, mas contra a Loud eu sinto que é uma vitória a mais para todo mundo, pela história toda. Este jogo foi perfeito. You like MVP? Este jogo não. É your second game, just. First one is... Este was best. Assistiu isso aí, monstro. Tá bom? Tamo com isso com teu pai aqui, pai. Ah, é? Uhum. Cadê meu pai, porra? E aí, pai? Bom? Valeu. 3-0, cara. Bora. É nóis. Tá acompanhando lá de cima, né? É. O que, que você falou lá, entrevista? Eu falei que era 3-0. Eu já tinha certeza disso aí. Porque até é uma fase, né? É a fase da PEN. A PEN tem que arrastar tudo, mano. Ah, tem que agradecer a PEN, né, que trouxe ele primeiramente. Então, obviamente que estar com ele é um momento muito especial pra mim. Hoje é duplo, né? Porque meu filho faz aniversário também. Mas é... Especialmente assim pra ele, obviamente que é um pai que fez tudo pra mim. É nóis. Vamos nós. Vamos lá, uma vitória. Quero ver ser campeão, hein? O que você vai comprar? Toys. Toys? Toys. Because once I buy Woody, you know Woody? No. Like Toy Store. Uh-huh. Woody. I buy and he like to press the button and Toy Store always say some words and he so happy, you know, because of this. So maybe I will buy some toys. Ivern. I like Ivern. Quebrou a composição dele. Quebrou. O shield gigantesco. Caralho, que sorrisão gostoso, mano. Nossa. Se não tivesse. 3-0, mano, eu esperava que a gente ia ganhar, assim, bem. Beleza. Confiante, realmente. Ganhar, esse bagulho ia ficar louco. Mas eu realmente sentia que a gente era bem melhor. Mas 3-0 nunca se sabe, né, mano? Pode acontecer numa série. Se for pra final, eu peço em casamento. Ai, esse deve ser louco. Se for pra final, ó. Escuta aqui, ó. Fala aqui, ó. Matheus. Mano. Matheus. Tipo, uhum. Que os caras falam que a Loud só pede pra Uber, né? Uhum. Lá fora. Aí fala assim, ah, a Loud só pede pra Uber. Carioca automaticamente vira Uber. Mano, é igual. Viado, cara. Até é o bigodinho, mano. É sério. O Thomas não está no Brasil. Ele é zica. Verdade, o cara não tá, né? Amém. Já vi uns spoilerzinhos aqui. O Off tá pegando. Tá cheio de celebridade lá. Tá caldeirão nervoso. É o caveirão? Caveirão também, hein? O bagulho tá louco, filho. Já vi uns spoilers aí. Ô, pior que, mano, o bagulho aqui. O dia tava mó feio, né? Antes da série. Aí nós ganhou, é o sol abriu, mano. Depois que o Bey venceu, o sol abriu, cara. Que isso, o dia, hein? Tá bonito agora, né, Patrícia? Nossa, que série é essa? Não. Que série é essa aqui em casa? Tu é cadeirão.
que eu sou o padrinho. Gente, eu tava completamente tranquilo, ó. Eu falo com ele toda semana, ele me passa segurança, velho. Eu já fico de boa. Pode confiar no homem. A maldição acabou, galera. Acabou, chega. Estamos muito felizes. Foi fácil, né? Foi fácil. Não, mas não a gente achei. A gente tava confiante já, né? Não, sim. Quem duvidou aí de casa é doido. Sim. E a gente tá muito confiante pra essa final. Se Deus quiser, vamos estar lá e vamos. O último CBLOL de todos os tempos tem que ser bem. Do time mais tradicional, do maior. E é isso, né? É bom fazer uma série sólida. Acho que tá todo mundo muito confiante. Dá até um pouco de medo dessa confiança toda, que faz tempo que a gente não sente, mas é uma sensação muito boa e eu acredito que a gente vá para agora bater na Cage, imagino eu, chegar na final da Upper e eventualmente ir para BH. Já tô com a passagem comprada, a gente tem que ir, pelo amor de Deus, Pain Gaming. This guy has lots of gifts. Uma luminária. Obrigada. Ah, como onda? Ela só canta. Fala galera, a gente chegou aqui no office, teve uma festa maravilhosa agora há pouco e a gente tirou foto com os fãs, curtiu bastante. É um momento que a gente tá muito bem, muito feliz. E é isso, né, Cacá? Ah, só agradecer o carinho geral, a torcida, a confiança. É, foi muito legal hoje. A gente ainda tem mais uns passos pela frente aí, mas acho que a gente tá no caminho certo. Esse moleque que joga pra caralho. É nóis, abraço, guys. Valeu. Fala que joga muito também. Joga muito também, filho.